Com sucesso. Vamos encarar. Filma lá, filma lá, filma lá. Vem pra cá. Terminou o serviço. Vai lá, volta aí, volta aí. Eu ainda tô na flexão. 203, 204. Bora, Paulo, termina, porra. Bora, quanto é que caralho, meu irmão. Mano. Acabou, de pé, um, dois. Três, quatro.
Agora fudeu, xerife.